pessoal trabalhando aqui no Vão Central, ó. No pilar de número 23. Ó, o pipoca aí da galera aí. A todo vapor aí, a galera trabalhando com as ferragens no pilar de número 23. Olha lá, Júnior, como é que tá adiantado lá no outro apoio lá, ó. Esses trabalhos que estão acontecendo aqui no Vão Central, eles estão acontecendo numa velocidade estrondosa. Essa ponte aqui, pessoal, ela vai ficar com 1.700 metros de comprimento. Ela vai ter iluminação e vai ter passarela de pedestre em ambos os sentidos. Vai ser um cartão postal aqui para as duas cidades, né? Tanto para São Geraldo do Araguaia quanto para Xanduá, no Tocantins. A expectativa é que já em março, aproximadamente do ano que vem, essa ponte seja inaugurada. Não se esqueça de deixar o seu like aí no vídeo, seguir a página Brasil 24 Horas, porque a página Ponta do Abunã foi roubada por um hack, tá? Para você que não está sabendo ainda, e nós estamos compartilhando nosso conteúdo aqui na página Brasil 24 Horas. Então não esqueça de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo aí com os seus amigos, beleza? Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.